E a receita de hoje vem do município de Itati, no litoral norte gaúcho. Um delicioso e saudável bolo de banana com aveia e açúcar mascavo, muito fácil de fazer. A gravação dessa receita contou com a parceria da Cooperativa de Agricultores Familiares do Litoral Norte, que abrange os municípios de Itati, Terra de Areia e Três Forquilhas, e tem um trabalho em parceria com a Emater. Olá pessoal, hoje nós vamos fazer um bolo de banana com açúcar mascavo. Esses dois produtos importantes na nossa região aqui do litoral norte. Então vamos à receita? Eu tentei usar nessa receita os produtos da terra. A ideia é regionalizar. Então vamos lá. A banana que vocês quiserem, tá? Quatro bananas, que eu vou descascar, mais madura possível a banana. Quanto mais madura, melhor, tá? Descascando elas. E depois o que eu vou fazer? Eu vou amassar essas bananas. A banana é rica em potássio, muito rica em potássio. Bem importante para a contração muscular nossa. De todo o corpo, viu? Inclusive do coração, ela é importante na contração muscular do coração, até porque o nosso coração também é um músculo. Ok? Para quem usa remédio para hipertensão, a banana também é importante se usar. Eu vou usar três bananas, tá, gente? Dessas aqui, porque elas estão bem grandes. Se for a prata, pode usar quatro bananas, tá? O tamanho da banana, vocês vão vendo a quantidade. Na minha receita, são quatro bananas, mas quatro bananas prata, média. Essas bananas são um pouco grandes, né? Tô achando que essa aqui é até a banana catua. Eu acho que duas, três já é o suficiente. Mas eu vou esmagar mais uma bananinha aqui para ficar bem docinho. A gente pode usar canela, um pouquinho de canela em pó em cima da banana. Dá um gostinho, assim, é bem sutil. Então tá, amassou a banana bem amassadinha. A gente deixa ela aqui, a parte descansando, deixa eu tirar esse fiozinho. Então tá, então agora, a primeira coisa que nós vamos fazer é pegar... dois ovos, tá? Dois ovos, uma xícara de açúcar mascavo e a gente já dá uma misturada, vai mexendo até misturar a banana, o açúcar mascavo com os ovos, tá? Daí a gente já pode entrar com a banana e misturar com os ovos e o açúcar mascavo. Deixa eu botar aqui. E vou mexendo até ficar uma massa homogênea. Agora sim nós vamos colocar as aveias, tá? Eu coloquei aqui uma xícara de aveia grossa e uma xícara de aveia fina. Ou... duas de fina, mais um pouquinho de granola. Vou misturar as aveias. Mistura bem misturado. Eu tô substituindo, eu não tô usando farinha de trigo, tá? Eu tô usando aveia. Então, para quem não pode usar a farinha de trigo, a aveia é um grão bem saudável, é uma farinha bem saudável, tá? Ó, agora eu tô colocando o óleo, tá bem? Agora nós vamos fazer o seguinte, por último eu coloco sempre o fermento, tá, gente? Eu sempre coloco o fermento por último, porque a gente só... o fermento é só pra misturar, não se bate muito o fermento. Eu vou usar leite de coco, tá bem? Não, quer usar leite de vaca, não tem problema. Eu tô usando leite de coco para tirar tanto a lactose quanto a farinha da frente. Para quem tem problema de lactose, o leite de coco... eu tô usando 200 ml aqui de leite de coco, tá? Normalmente a gente vai colocando aos pouquinhos. Nosso fermento. Tá? Isso aqui é 11 gramas de fermento que vem naqueles saquinhos de fermento para bolo, tá? Que pode ser também uma colher cheia de fermento, ou pode ser aquelas tampinhas que vem no fermento, quando vocês compram de potinho, a tampinha, que tem uns fermentos que tu usa a própria tampa. Tá a nossa massa aqui. Agora nós vamos informar
e vamos colocar no forno. Dependendo do forno, o forno de 180 a 200 graus, dependendo do forno de 20 a 30 minutos. Aí vocês vão dando uma olhada no forno de vocês, tá bem? Bom, gente, eu untei a forma, tá? Tá untadinha, o óleo e botei, para não botar farinha de trigo, até porque eu não tô usando, eu botei a farinha fina de aveia. Então agora nós vamos colocar dentro uma forma. Eu tenho essa aqui, redondinha, mais alta. Vamos botar dentro da forma a mistura nossa. Olha a cor dessa massa. O perfume dela também é algo, gente. Agora nós vamos levar pro forno o nosso molho. São de 20 a 30 minutos, aí você tem que ver o forno de você, como é que é. Olá, pessoal! Enquanto a gente espera o bolo ficar pronto, mais uns 10 minutinhos, eu estou aqui no site da Comafit para comprar uma cesta. Na verdade, as cestas vêm prontas ou você pode fazê-la personalizada. Em todas as cestas prontas, tu tem banana. Em algumas, você tem açúcar mascavo. Ok? Então, essa receita foi uma adaptação que eu fiz desse bolo de banana para uma cesta da Comafit, onde nós produzimos cards e mandamos para os consumidores. Então, a Comafit, a partir da pandemia, descobriu um novo ponto de venda, porta a porta, o ponto delivery. Comafit é uma cooperativa que nós temos aqui no Litoral Norte, que fica a sua sede no município de Itati, mas ela abrange tanto Terra de Areia, Três Forquilhas e Itati. Agora eu vou tirar, já passou os 10 minutos, agora eu vou tirar o meu bolo do forno. A parte de trás da faca a gente passa em volta para soltar o bolo, tá? Feito isso, essa é uma forma que ela abre lateralmente. Então, ela abriu, tá aberta. Vou botar minha luva, porque ela tá quente. Vou botar o copo. O copo não tá quente, mas eu tô... Deixa eu tirar essa aqui. Opa! Acidentes acontecem. E aqui está o nosso bolo. Deixa eu tirar ele aqui de baixo. Então tá, pessoal, o nosso bolo está pronto. Vou tirar um pedaço aqui. Vamos experimentar? Ele tá bem molhadinho. É natural ele ficar assim. Coisa boa. Comafit promove o desenvolvimento socioeconômico de famílias de agricultores familiares por meio do comércio justo de alimentos de qualidade, com respeito às pessoas e ao meio ambiente. E conta hoje com vendas pela internet com o armazém da agricultura familiar virtual para a região de abrangência da cooperativa. Visite o site www.armazengrifan.com.br. Lembrando também que você pode rever as nossas reportagens através do endereço youtube.com/ematerrs e pode mandar um recado para a gente. Anote aí o endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053.
e o e-mail é rgrural@emater.che.br. Nós encerramos por aqui essa edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!